Que lembranças guardo do meu pai durante a minha infância? Essa pergunta tá nesse livro aqui do Haruki Murakami. Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu trago para vocês Abandonar um Gato, o último livro publicado por Haruki Murakami. Mas antes da gente falar dele, vocês já sabem, né? Recadinhos do coração. Tá chegando por aqui agora? Já se inscreveu no canal? Ainda não? Então aproveita, se inscreve no canal, ativa o sininho aí para você ficar sabendo assim que sair um vídeo novo. E caso você queira comprar o livro, eu vou deixar o meu link da Amazon na descrição do vídeo, tá, gente? Vocês não pagam nada mais por isso, mas vocês me ajudam muito cada vez que vocês usam o meu link, porque eu ganho uma pequena comissão. Isso colabora muito aqui pro canal. E Abandonar um Gato foi o meu primeiro Murakami, o meu primeiro contato com a obra dele. Comecei pelo final, né? Já que esse é o último livro que ele publicou. Ele foi publicado em 2020. Chegou o ano passado, em 2022, pela editora Alfaguara, com tradução direta do japonês, feita pela Rita Kou e com ilustrações lindíssimas da Adriana Komura, que mais pra frente eu vou mostrá-las pra vocês. E pra quem conhece aí bastante, ou já teve bastante contato com as obras do Murakami, ele tem aí uma tradição de trazer algumas experiências pessoais pras obras dele, mas essa aqui, Abandonar um Gato, é a sua obra mais autobiográfica, já que é o livro onde o autor relembra experiências e memórias que teve ao longo da vida com o pai. Tanto que o subtítulo do livro é O que falo quando falo do meu pai. E apesar de ser um livro bem fininho, são só 107 páginas, dividido em 14 capítulos e um epílogo. Gente, eu dou um conselho para vocês antes de ler Abandonar um Gato: separa a caixinha de lenços. É um livro lindíssimo, muito emocionante, e ele já começa a história explicando pra gente da onde vem o nome do livro. Tem muitas memórias do meu pai, é claro. Afinal, dividimos uma casa não muito grande desde que nasci, até me mudar de lá aos 18 anos. Juntos vivemos, como é de costume entre pais e filhos, coisas divertidas e outras nem tanto. Mas as lembranças que guardei com mais nitidez não são essas. São cenas simples e cotidianas. Por exemplo, certo dia, quando vivíamos na casa de Shukugawa, fomos até a praia para abandonar um gato. Não era um filhote, e sim uma gata já adulta. Não sei por que decidimos abandoná-la, já que morávamos em uma casa com jardim e espaço suficiente para criar gatos. Talvez fosse uma gata de rua que resolveu viver conosco e ficou prenha, e meus pais concluíram que não daria para cuidar dela e dos filhotes. A minha memória sobre essa parte não é clara. Seja como for, naquela época abandonar gatos era muito mais comum e não tinha nada de mal visto, até porque não ocorria a ninguém a ideia de castrar o seu gato. Perto de casa havia uma agência bancária destruída pelos bombardeios do exército norte-americano. As marcas da guerra ainda eram visíveis. Meu pai e eu deixamos a gata na praia de Corin e nos despedimos dela e pedalamos de volta para casa. Ao chegar, descemos da bicicleta comentando: "É uma pena, mas fazer o quê?" Abrimos a porta e deparamos com a gata que tínhamos acabado de abandonar, miando com alegria, rabo esticado para o ar. Ela tinha voltado antes de nós. Não consegui entender como ela fez aquilo. Tínhamos voltado direto e de bicicleta. Meu pai também não entendeu. Ficamos os dois sem palavras. Eu me lembro bem da cara de espanto do meu pai, que aos poucos se transformou em um semblante de admiração e, por fim, de certo alívio. Depois do episódio, ficamos com a gata. Se ela fazia tanta questão de viver sob aquele teto, o jeito era deixar. Sempre havia gatos na nossa casa e gostávamos deles. Para mim, eram boas companhias. Como eu não tinha irmãos, livros e gatos eram os meus melhores amigos. Então, por que tentamos abandonar aquela gata na praia? Por que não protestei? É um mistério e não sei a resposta, tanto quanto não sei como ela chegou em casa antes de nós. Então ele vai contando muito sobre a infância dele. Eles moravam ali numa região próxima a Kyoto, e o pai dele, todos os dias pela manhã, assim que acordava, ele fazia uma oração frente, né, diante de um altar budista. Ele passava horas recitando sutras e tudo mais, até que um dia, ainda criança, o Haruki pergunta pra ele, né, por que ele rezava tanto, por que ele sempre ficava recitando aqueles sutras e tudo mais. E o pai respondia que era por aqueles que haviam morrido na última guerra. Inclusive, a guerra sino-japonesa e a Segunda Guerra Mundial são pano de fundo para ele contar essa história, já que elas interferiram diretamente na vida do pai e, consequentemente, na vida dele também. Para dar mais detalhes de como era o seu pai, ele vai voltar um pouquinho no tempo e também contar a história do avô, pai do pai, que nasceu em uma família de agricultores, mas ainda jovem foi levado para um templo, o que era muito comum que acontecesse com os filhos que não eram os primogênitos, para que ele se tornasse monge. O avô se mostrou promissor e se tornou o monge de um dos principais templos de Kyoto. O pai do Murakami nasceu em 1º de dezembro de 1917, neste templo, na época do período Taisho. A paz da democracia do período Taisho já estava em seu final, logo após viria a Guerra Sino-Japonesa e a Segunda Guerra Mundial. E a população teve que viver o caos e a pobreza do pós-guerra. Mesmo assim, o Murakami conta pra gente que ele não tem muitas lembranças do avô, porque quando ele era pequeno ele não frequentava o templo tanto assim, e o avô morreu quando ele era ainda muito pequeno, aos 70 anos, atropelado por um trem. O pai era professor de
japonesa e a mãe vinha de uma renomada família de comerciantes e mais tarde ela também se tornou professora de língua japonesa. Eu nasci em janeiro de 1949. Meu pai havia passado o exame de bacharel em setembro de 47 e entrado na pós-graduação. Mas como já tinha certa idade, uma esposa e um filho, acabou desistindo da carreira acadêmica e arranjando um emprego como professor de língua japonesa para pagar as contas. Não sei ao certo como meus pais se conheceram. Eles moravam em cidades diferentes, Kyoto e Osaka. Então é provável que tenham sido apresentados por algum conhecido em comum. Minha mãe teve um namorado com quem pretendia se casar, um professor de música, mas ele morreu na guerra. E a loja do meu pai e meu avô, em Senba, queimou completamente nos bombardeios do exército norte-americano. Ela nunca se esqueceu da experiência de fugir correndo pela cidade de Osaka sob as rajadas de metralhadoras dos caças Grumman. A guerra mudou completamente sua vida, assim como a do meu pai. Porém, graças a isso, por assim dizer, hoje estou aqui. E o seu pai também era o segundo filho de 6 filhos, mas ele acabou quebrando a tradição e não seguiu a carreira de monge. Ele dizia que o pai tinha um temperamento muito difícil, às vezes ficava bem deprimido, bem mal-humorado. E conforme ele foi crescendo, o pai também, aí, à medida que envelhecia, foi abrandando o seu comportamento. Mas, como filho, ele não se lembra de episódios desagradáveis. O pai esteve na guerra sino-japonesa, né, que foi a guerra do Japão contra a China, e logo que ele voltou dessa guerra, estourou a Segunda Guerra Mundial. Em 41, ele acabou sendo convocado para lutar na Segunda Guerra, mas ele teve a sorte de ter a sua convocação revogada apenas 8 dias do ataque japonês à base americana de Pearl Harbor, o que fez com que os Estados Unidos entrassem na Segunda Guerra e, como consequência, em 1944, lançassem sobre a cidade de Hiroshima e Nagasaki as bombas atômicas. O que se falava na família é que um superior do exército japonês descobriu que o pai de Haruki Murakami era um estudante universitário e preferiu dispensar para que ele continuasse seus estudos. E ele diz que, embora o pai não falasse sobre o que aconteceu nas duas guerras, ele não se importava de assistir filmes sobre o assunto. E uma desconfiança e bastante medo que o Murakami tinha era de saber se o pai tinha participado da Batalha de Nanquim ou do Massacre de Nanquim, como ficou conhecido esse episódio da Guerra Sino-Japonesa. Esse massacre aconteceu de 13 de dezembro de 1937 a fevereiro de 38, onde o exército japonês matou mais de 300 mil chineses, entre militares e civis, e mais de 20 mil mulheres e crianças foram estupradas, feitas de escravas sexuais e assassinadas. Em um determinado momento da história, ele vai contar pra gente que ele descobriu se o pai participou ou não do Massacre de Nanquim, mas é óbvio que eu não vou contar pra vocês. E ele conta em uma passagem que, uma única vez, num tom de confidência, o pai contou para ele que a sua unidade acabou executando um prisioneiro de guerra chinês. E ele fala que ele não se lembrava nem do motivo, nem do contexto pro pai ter contado aquilo para ele, mas que agora, anos depois, ele acha que foi uma tentativa do pai se livrar um pouco daquela culpa, passar aquela culpa para frente, né? Fazer uma transferência desse trauma que ele carregou sozinho durante anos. O pai se formou em letras na Universidade Imperial de Kyoto e sempre foi uma pessoa que gostou muito de estudar. Os estudos para ele eram a razão de viver, ele era um grande apreciador de literatura. O Murakami conta que a casa sempre foi abarrotada de livros, e isso fez com que na adolescência ele se tornasse um leitor voraz, mas apesar disso ele diz que ele mesmo nunca foi assim muito interessado pelos estudos. Ele gostava de estudar algumas matérias, alguns assuntos específicos. Seus boletins nunca foram motivo de vergonha, mas também não eram motivo de orgulho. E ele sabia que isso deixava o pai bem chateado. Essa realidade deixava meu pai desapontado, para dizer o mínimo. Você nasceu em um tempo de paz e poderia estudar à vontade, sem se preocupar com nada. Por que não se esforça? Acho que ele queria que eu ficasse entre os melhores da sala e trilhasse o caminho que ele não pôde, impedido pela sua época. Tenho certeza de que ele daria qualquer coisa por isso. Mas não correspondia à sua expectativa. Não consegui de jeito nenhum me dedicar aos estudos. Achava a maioria das aulas um tédio e o sistema de ensino homogêneo e opressivo demais. Assim, meu pai vivia uma insatisfação crônica e eu, uma dor crônica, a que também inconscientemente misturava-se a raiva. Quando lancei meu romance de estreia, aos 30 anos, ele pareceu feliz por mim, mas àquela altura já havíamos nos afastado demais. Carrego até hoje, até os dias de hoje, esse sentimento, ou os resíduos desse sentimento, de ter desapontado meu pai, de não ter ficado à altura de suas expectativas. Enfim, na época fazia mais sentido ler livros, ouvir música, sair de casa, fazer exercício, jogar mahjong com os amigos ou encontrar minha namorada do que ficar pregado à escrivaninha, terminando todas as tarefas e me esforçando para tirar uma nota um pouco melhor numa prova. E hoje posso afirmar com convicção que eu estava certo. Ele acha que o pai nutria uma esperança de que ele, como filho único, pudesse realizar tudo aquilo que o pai não pôde. E à medida que ele crescia e trilhava o seu próprio caminho, as diferenças passam a ser cada vez mais intensas e mais evidentes. Em poucas palavras, depois que me casei na juventude e comecei a trabalhar, nos afastamos muito.
Muitos acontecimentos, sobretudo depois que me tornei escritor, deixaram nossa relação ainda mais complicada. E por fim, quase rompemos completamente. Passamos mais de 20 anos sem nos encontrar, falando apenas quando era imprescindível. Meu pai e eu crescemos em épocas e ambientes diferentes. Não pensávamos da mesma forma e não víamos o mundo da mesma maneira, obviamente. Se em algum momento da vida eu tivesse me dedicado a reconstruir nossa relação, talvez as coisas tivessem sido outras. Mas em vez de dedicar tempo e esforço para buscar novas maneiras de conviver com meu pai, preferi concentrar minhas forças e meus próprios planos. Só fui reencontrar meu pai e conversar frente a frente com ele pouco antes da sua morte. Eu já me aproximava dos 60 anos e ele chegava aos 90. Estava internado em um hospital em Quioto. Não era um homem magro, mas o gravíssimo diabetes e o câncer o haviam deixado magérrimo. Parecia outra pessoa. Trocamos palavras desajeitadas e por um curto período, nos últimos momentos de sua vida, tivemos uma espécie de reconciliação. Por mais diferentes que fossem os nossos pensamentos e as nossas visões de mundo, senti algo muito forte dentro de mim, algo como um laço de união. Diante da figura macilenta do meu pai, não pude deixar de sentir isso. Por exemplo, certo dia de verão, fomos de bicicleta até a praia de Corém para abandonar uma gata rajada. Depois, a gata voltou para casa, antes de nós, e ficou à nossa espera. Aconteça o que acontecer, dividimos essa experiência maravilhosa e intrigante. Ainda hoje, lembro com clareza o som das ondas e o perfume do vento que soprava por entre as árvores naquele dia na praia. O acúmulo infinito de pequenas lembranças como essa compõe a pessoa que eu sou. O pai dele morre em agosto de 2008 e depois da morte do pai, ele passa a se encontrar com diversas pessoas que conheceram o pai, que conviveram com o pai, para que assim ele começasse ali a redesenhar, a redescobrir as suas origens. E ele fala no pós-fácil que o que ele quis trazer nesse texto é o quão profundamente a experiência da guerra pode transformar a vida e o espírito de uma pessoa comum, um cidadão comum. E que se ele está aqui agora, ele é o resultado disso. Seja como for, o que eu queria mesmo dizer com esse texto tão pessoal é um fato bastante óbvio. Sou apenas o filho comum de um homem comum. Algo absolutamente óbvio. Porém, quando resolvi arregaçar as mangas e investigar, foi ficando cada vez mais claro que isso é também acidental. Passamos a vida olhando fatos que são fruto de mera casualidade, como se fossem a única realidade possível. Em outras palavras, cada um de nós não passa de uma entre incontáveis gotas de chuva que caem sobre a vastidão da Terra. Gotas únicas é verdade, mas perfeitamente substituíveis. Ainda assim, cada uma dessas gotas de chuva tem as suas próprias ideias. Cada uma tem a sua história e também a obrigação de levar adiante essa história. Não podemos nos esquecer disso. Mesmo que cada gota seja logo absorvida, perca o contorno individual e desapareça como parte de um coletivo maior. Ou melhor, justamente porque vai desaparecer como parte de um coletivo maior. Gente, como eu disse pra vocês, é um livro lindíssimo. Separem as caixinhas de lenço, porque é muito emocionante, é muito delicado a maneira como ele fala dessa relação dele com o pai dele. Tem algumas pessoas que dizem, inclusive, que é o Carta ao Pai, versão japonesa. É um livro que faz a gente refletir bastante, ele é bem melancólico. E no fim, é ali a tentativa, né, de um filho único de buscar compreender o pai, entender o pai, quais eram os desejos do pai, quais eram os sonhos do pai. E uma coisa que ficou assim muito marcada em mim é que faltava diálogo entre eles, a falta de comunicação entre eles. Eu acho que foi o primordial para esse afastamento do Murakami e do seu pai ao longo de 20 anos. Sabe aquela coisa? Gente, pelo amor de Deus, sentem e conversa, porque se vocês sentarem e conversar, talvez vocês se entendam. Então eu acho que faltou aqui. E, bom, ele mesmo fala em um trecho que eu li aqui para vocês, eu acho que a gente sente esse arrependimento do Murakami, sabe? Do tipo, puta, eu devia ter conversado com meu pai de uma certa maneira, eu podia ter consertado. Pelo menos me passou essa impressão, que tem um pouquinho de arrependimento, que ele poderia ter tentado contornar um pouco melhor as coisas. E outra coisa que eu adoro, assim, que eu acho muito honesto da parte do Murakami, é como ele coloca ali pra gente e pra quem quiser ver como a guerra afeta a vida de todo mundo, né? Você não precisa necessariamente lutar na guerra pra que a guerra te afete. E afeta várias gerações. Ele fala bastante das consequências, das feridas, dos traumas da guerra e como isso reverbera na vida dele até hoje. Então, a gente vê um homem fazendo uma reflexão sobre sua própria vida através das lembranças do pai. E essa edição, gente, traz umas ilustrações tão lindas, tão maravilhosas, da Adriana Komuro, uma paulistana formada em editoração pela Escola de Comunicação e Artes da USP. Ela é design gráfica, ilustradora e já teve trabalhos expostos no Brasil e no exterior. E Haruki Murakami nasceu em Quioto em 12 de janeiro de 1949 e é considerado um dos autores mais importantes da literatura japonesa contemporânea. E sua obra, composta de vários romances, contos, traduções, ensaios, já foi traduzido para mais de 50 línguas. E ele já recebeu diversos prêmios importantes da literatura, como o prêmio Franz Kafka.
Ele estudou na Universidade de Waseda, em Tóquio, e antes de terminar os seus estudos, ele abriu um bar de jazz, o Peter Cat, que ele comandou de 1974 até 1982. Seu primeiro romance, Ou Sua Canção do Vento, foi publicado em 79. Seu segundo romance, Caçando Carneiros, foi publicado em 1982, mas foi só com a publicação do seu terceiro romance, Norwegian Wood, em 1987, que ele passou a ser conhecido e aclamado. E ao longo de sua vida, ele já publicou diversos livros, entre eles Dance, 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 Sul da Fronteira, Oeste do Sol, Crônica do Pássaro de Corda, Minha Querida Sputnik, O Assassinato do Comendador, Kafka Beira-Mar, a famosa trilogia 1Q84, O Incolor, Tsukuru Tazaki, Seus Anos de Peregrinação, Romancista como Vocação e... Um detalhe antes da gente falar de um outro romance dele. Aos 33 anos, o Haruki Murakami virou maratonista. Pois é, ele começou a correr maratonas pelo mundo inteiro, virou triatleta também. Inclusive, ele corre até hoje, eu não sei se ainda ele corre maratonas, mas ele é um cara que ele corre todos os dias. E dessa paixão pela corrida nasceu um outro romance, que é Do Que Falo Quando Eu Falo de Corrida, de 2008. E o Murakami, gente, no Japão, assim, as pessoas são bem dúbias com relação ao Murakami, porque ao mesmo tempo que ele é muito amado, muito aclamado, muito lido, ele também é muito criticado, né? Os críticos especializados dizem que a obra dele é muito popular, é muito ocidentalizada, então meio que torcem o nariz para a obra do Murakami, ao mesmo tempo que ele arrebata fãs pelo Japão inteiro. E pelo fato dele se posicionar publicamente contra o militarismo, né, ele é um pacifista, isso também gera muita admiração e muitas críticas. E ele tem uma personalidade bem reservada, é muito difícil de entrevistar o Murakami, então quando vocês virem entrevistas do Murakami por aí, gente, leiam, vejam, assistam, apreciem, porque não é fácil de falar com ele. Bom, Brasil, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. O que você já leu do Murakami? Me conta. Você já leu Abandonar um Gato? Gente, é maravilhoso. Só vai na minha e separa a caixinha de lenço, porque ó, a gente fica emotiva, viu? Deixa um comentário pra mim contando qual obra desse autor você já leu. E lembrando que se você quiser comprar este livro, tem o meu link da Amazon na descrição do vídeo. Se você chegou até aqui, me deixa um like, por favor, que isso ajuda muito com que esse vídeo chegue a outras pessoas, que outras pessoas conheçam o canal. É isso. Obrigada, um beijo e até o próximo livro.